Gordinha, gordinha. E o barbudinho. E a gordinha. Vamos largar o Lenny um pouquinho. Vem, Lenny, vem, vem. Vem cá, Lenny, vem. Vem, Lenny, Lenny. Lenny, aqui ó. Vem. Não, não é pra brigar com ele. Não, não é pra brigar com ele. Lenny, vem. Lenny, vem. Não, não, não. Ô, Fox, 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 Fox.